caught in the crossfire. It's caught in the crossfire. Pela seleção brasileira. Brasil com Alisson no gol. A zaga tem Danilo, Thiago Silva, Gemerson. A seleção japonesa de Kawashima, Sakai, Yoshida, Makino, Nagatomo, Yamaguchi, Hasebe, Hideguchi, Hara. Bola rolando, vamos pro início do primeiro tempo. Amistoso internacional. Brasil e Japão jogando em Lille. Bola tocada atrás, Thiago. Lá vem Neymar, na entrada da grande área, boa bola. Juliano ajeitou, bateu pro gol, travado na hora do chute. Jair, primeiro bom lance do Neymar no jogo. Pega a bola, vem pra cima, encara. Juliano, seleção brasileira. William na cobrança, na primeira trave. Nagatomo não chegou na bola, a bola é brasileira. Tem lançamento, tem contra-ataque. Alisson sai bem do gol, tava atento o goleiro. A bola chega na frente, Juliano ficou cara a cara, adiantou, perdeu. Neymar, cobrança fechada. E acerta a arbitragem. É de vídeo, China. Pênalti. Lá vem Neymar. Com calma, com categoria. Gol! É do Brasil! Neymar! Belo lance do Haraguchi sobre a japonesa. O treinador ele vai ter que orientar os zagueiros, não pode agarrar mais. Com certeza vai, acho que mudar. Neymar puxou pro meio, lá vem ele, um toque. Chegou no Juliano. Um Brasil, zero Japão, Neymar de pênalti. Deguchi, cruzamento na primeira trave, tirando o Gabriel Jesus. Danilo disparou, recebeu, vai entrar cara a cara, perdeu o ângulo. Perdeu algum tempo, mesmo assim tem cruzamento. Neymar de cabeça pro Jesus, caiu, pênalti. O carrasco dos samurais. Neymar. Bate o Neymar, de novo, no seu estilo, Neymar, defendeu o Kawashima, mudou o canto, Neymar, tiveram do Thiago Silva, olha a sobra, Marcelo pegou, firme, gol, é do Brasil, um lindo gol de Marcelo, praticamente no meio do gol, lá vem Yoshida, bateu, no travessão! Claro, você merece um novo. Vem a seleção japonesa. Tem cruzamento fechado. Danilo tira. Sobra de um William. Danilo passou. Danilo cruzado. Olha o gol! Gol! É do Brasil! Gabriel Jesus! You ain't messing with the flow, you ain't messing with my vision. Messing with the money, you ain't messing with decisions. Yeah, you messing with the team, then you messing with the squad. Messing with one of us, you be messing with them all, yeah.